Movement Exchange unites dance and service. Join an international dance exchange to Rio de Janeiro for an immersive experience filled with movement, music, and adventure. Take dance class with local professionals, teach at youth foundations, and visit Rio's famous sites. Discover Brazil through the arts. Eu gosto muito da dança por causa que, tipo, como a gente expressar mais. Eu gostei muito também da cultura deles, porque eles falaram isso pra gente. Eles também são muito legais e simpáticos, as pessoas. MovementExchanges.org. Start your journey of moving to change. Move! Move!